E a discussão jornalista mental de Narengoro Arunulo Ressing Lima, primeiro-ministro to ULUK e a FATIM, membro do governo sera e a discussão do Orçamento Tina Rihon Rua Ruanulu Recem Lima, no Behalau e a sexta semana, e né? o Ministério das Finanças Aitarra Claran, ter observação GM, Primeiro-Ministro Kairala Shanana Guzmão, e o Fatem Tukualo Dader, mai be membro Governo, no convidado o Sira Selu, que se deu aqui, não é? Bahrein Fali e o Ministério das Finanças, e membro governo no não convidado o Sira. O sau ne discusa în zona de orzamental tinerii Sin no ruanuluri în Lima, los hahu tu cu alu mai be muda faliba tu E a discussão jornada orçamental, né, a relíquia ponto importante a panorama macroeconômico, na estratégia fiscal, desempenho receitas anteriores, proposta prioridade nacional, desempenho despesas anteriores, despesas obrigatório, cenário teto fiscal em Rua, rua Nolores, em Lima. Emerenciana Martins, Marito da Costa, Giamen.